Se Aurora é 4, Mar é 3, Linda é 5, então Palmeiras é 9, 8, 7 ou 5? Qual que seria a resposta dessa questão de raciocínio lógico? Se você já encontrou a lógica dessa questão, deixe aí embaixo nos comentários qual que seria a resposta correta. Ok? Seria letra A, letra B, letra C ou letra D. E para você que está chegando agora no canal, Seja muito bem-vindo, eu sou o professor Romeu e trago diariamente conteúdo de raciocínio lógico. Então se você não quiser ficar de fora de nenhum desafio que eu posto aqui todos os dias, clique agora mesmo no botão se inscrever aí embaixo do vídeo e ative o sininho para você ser sempre notificado dos novos vídeos aqui do canal. Bom pessoal, qual que vai ser o padrão aqui para a gente resolver essa questão? A gente tem o seguinte, ó, um nome aí, ó, Aurora aqui, relacionando com o número. Esse padrão, pessoal, ó, de um nome com um número, pode estar relacionado ao nosso número de letras da palavra. Pode estar relacionado também, ó, a partir do número de consoantes. Ou pode estar relacionado a partir do número de vogais. Que seria aí o nosso a e o, U, do alfabeto. E como que a gente vai descobrir qual que seria o padrão aqui? Ó? Primeiro a gente computa, contando as quantidades de letras. Ó, a Aurora teria. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis letras aqui no nome, certo? Esse seis ó, não estaria relacionado com esse nosso quatro. Aqui, ó, maro, teria três letras. Beleza, aqui poderia fazer sentido se não fosse aurora. Linda, também tem cinco letras. Faria sentido se aurora tivesse quatro letras. Então, ó, qual que seria a nossa lógica de pensamento aqui? Ó? Dá para você verificar pelas consoantes e pelas vogais, também seguindo esse mesmo pensamento. Mas o que eu pensei foi o seguinte, pessoal. Ó. Eu pensei nas letras sem repetição ó, da palavra. Ó. Sem repetição. Se eu verifico o nome Aurora, pessoal, eu sei ó, que eu tenho uma letra aqui, o A. Eu tenho uma letra U. Tenho uma letra R e uma letra O. Essas duas no final ó, se repetem. Então, ó, em Aurora eu tenho quatro letras sem repetição. Que está relacionado com esse meu 4. Ok. Então, ó, tá fazendo sentido aí nessa nossa lógica, ok? Ó, mar, ó, eu teria uma letra M, uma letra A uma letra R. Três letras aqui, beleza? Tá fazendo sentido nessa nossa lógica. Linda, eu teria, ó, uma letra aqui, o I, o N, o D e o A, cinco letras diferentes. Então, ó, tá fazendo sentido também, ó, nessa nossa lógica. Agora, pra gente achar nossa resposta, a gente precisa, ó, Contar as letras sem repetição do nome Palmeiras. Bom, Palmeiras eu vou ter um P aqui, vou ter um A, vou ter um L, vou ter um M, um E, um I, um R e um S. Porque o A se repete. Então eu vou ter, ó, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito letras aqui sem repetição. Então, ó, Palmeiras é oito, gabarito letra B. Quantas patas há no total, ó? Uma maioria das pessoas errou essa questão de raciocínio lógico aqui. Embora ela seja fácil. Muitas pessoas, ó, vão vir aqui, ó, diretamente marcar a alternativa B aqui, ó. Ou a alternativa é, D aqui, 18. Por quê? Bom, pessoal, se eu contar aqui, ó, isso aqui seria uma vaca, beleza? Ó, se você já não reparou, ó, tá faltando uma perna. Mas aí que tá onde muitas pessoas erram, ó. Pegam quatro pernas aqui, ó, da vaca, beleza? Ó, quatro patas da vaca. Quatro patas do burro. Duas patas aqui desse pato. Já daria dez, beleza? E aqui, ó, teria oito da aranha. Vem aqui, marca D, 18. Mas tá errado. Por que tá errado, pessoal? Primeiro, a gente não tem 18 patas, beleza? Porque aqui tá, já tá faltando uma pata da vaca, ok? Então a vaca, ó, tem três patas. O burro, ó, tem quatro patas, Beleza? Também não vai ser a alternativa 9, tá pessoal? Olha só, aqui na pata, pessoal, o que, que a gente vai ter? Ó, vamos ter as duas patas, beleza? Ó, mais a própria pata aqui, certo? Ó? Então a gente vai ter o quê? Ó, três patas. E aqui, pessoal, ó, aranha, a aranha não tem pata. A aranha tem perna, beleza? Então a aranha não tem pata. E nesse caso, então, a gente vai ter o seguinte: ó, como resposta aí, Três mais quatro, mais três. Por isso que a nossa resposta aí dessa alternativa. Dessa questão aqui vai ser a letra C, 10. Já comenta aí embaixo se você errou ou acertou essa primeira questão. Já fique com a próxima aqui na tela. Olha só que bacana essa questão de lógica aqui, ó. Se Davi é 3, 6, 7, 5, então vida é? Seria alternativa A, B, C ou D? Parece difícil essa lógica aqui para você? Parece fácil? Já tenta resolver aí e coloca embaixo nos comentários, beleza? Eu quero saber aí qual foi o padrão que você encontrou. Sempre existe uma lógica diferente aí da que eu explico aqui dessas questões de raciocínio lógico. Então, por isso, eu sempre peço para você comentar aí qual que é a sua resposta e qual que é a sua lógica, ok? Pessoal, para a gente resolver essa questão aqui, ó, eu pensei o seguinte, né? Claramente, esse nosso número aqui, ó, está relacionado a Davi, beleza? Ó, a gente só precisa identificar qual que é o padrão desse número. Pessoal... E se a gente verifica, ó, Davi e vida, a gente verifica aí, ó, que todas as letras que aparecem em Davi têm vida, beleza? Só muda a ordem aí. Isso, na, na nossa conceito de lógica, se chama anagrama, beleza, pessoal? Ó, anagrama. São palavras que a gente troca as posições dela e dão origem a outras palavras. Muitas vezes com sentido ou sem sentido, beleza? Quer ver um outro exemplo? Ó, vamos pegar aqui a palavra amor. Amor, beleza? Se a gente for embaralhar isso aqui, escrever de outra maneira, ó, a gente dá origem à palavra Roma, beleza? Ó, Roma é uma cidade aí, beleza? Roma é uma cidade, tem as mesmas letras aqui que amor, então isso seria um anagrama, beleza? E como que vai, a gente vai encontrar essa nossa lógica aqui? Bom, ó, a gente tem ó, Davi, ó, que está relacionado a esse número, beleza? E a gente precisa encontrar ó, qual que vai ser o número correspondente à vida, beleza? Ó, qual que vai ser esse nosso número aqui? E o que, que eu fiz, pessoal? Eu enumerei aqui ó, as minhas letras do nome, beleza? Para eu poder ó, verificar a posição da letra na palavra vida. Aí eu vou identificar qual é o número, beleza? Então, ó, já tenta resolver aí. Tenta resolver primeiro que eu aí. Vamos ver quem resolve primeiro. Olha só. Vamos lá. Ó. Letra D, então, ó, seria o 3, certo? Seria o 3 aqui. O meu A ó, seria a minha posição 2 aqui, que seria o meu 6, certo? E o meu V seria o meu 7. E o meu i seria o meu 5. Agora, pessoal, eu só preciso, ó, pegar essas nossas posições, ó, e substituir aqui na palavra vida, ó. Então, vida, ó, vai ser o seguinte, ó, vida. O v, ó, é, é que número aqui, ó? É o 7, certo? Ó, começa com 7. Beleza, eu já descarto o eixo, já descarto essa aqui. E o v? E o i aqui, pessoal? Ó, o i seria o nosso 5, beleza? Ó, o i seria o nosso 5 aqui, ó. Beleza, já tem a resposta aqui, ó, mas vamos continuar para ver se é ela mesma. Ó. O D seria o nosso é, 3 aqui, certo? 3 e o nosso A seria o nosso 6 aqui. Então, aí, ó, a resposta está aqui, ó. 7536. Letra A aqui. E aí, você acertou essa questão? Errou, achou ela fácil, difícil. Comenta aí embaixo para mim nos comentários. Eu, particularmente, achei ela fácil, né? mas isso depende de pessoa para pessoa. Se 4 é 20. 5 é 30, então 6 é 42, 35, 54 ou 36. Chavinho até tá chorando aqui, ó. Pi pi pi, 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 pi. Muitas pessoas aí não vão descobrir a lógica dessa questão aqui. Eu desafio você tentar resolver e encontrar a lógica. Se você encontrou, comenta aí embaixo para mim nos comentários, beleza? Pessoal, porque eu disse que muitas pessoas não vão encontrar a lógica desse exercício. Porque ó, para quem conhece o canal há mais tempo, ó, geralmente vai vir aqui, ó, pelo número de letras, beleza, ó? Vai vir aqui, ó, pelo número de consoantes, pelo número de vogais e não vai identificar a lógica. Pessoal, ó, número de letras, seria a gente contar as letras aqui, beleza, ó? E esse número ser correspondente à letra. 4, ó, seria ó. 1 2 3 4 5 6 letras, beleza, ó? Não seria o nosso 20. Então, ó, não seria número de letras, não seria o número de consoantes vogais. Eu não identifiquei o um padrão por isso, mas dá para você tentar também. Mas qual que foi o padrão que eu identifiquei aqui, pessoal? O padrão, nossa senhora, eu rachei muita cabeça para encontrar. Olha só, se eu pego esse meu 4, beleza, ó, tá escrito 4 na forma extensa. Pega esse meu 4 aqui. E tento de alguma maneira relacionar com esse meu 20. Essa maneira que eu pensei seria, ó. Eu poderia, eu poderia levar o 4 ao quadrado, certo? Daria um 16. Só que ainda vai ficar faltando mais 4, certo? Ficaria faltando mais 4. Tá, poderia ser um padrão, poderia ser um padrão. Mas aí, vamos ver no caso de 5. Ó. 5 seria o seguinte, ó. seria o meu 5 ao quadrado, beleza? Mais 4, vamos ver. 25 mais 4 seria 29, beleza? Então não poderia ser 4. Mas por que não 5, né? Só faltou um aqui. Então, ó, 5 elevado ao quadrado mais 5 daria o meu 30. Bom, aí tá fazendo sentido, né? Eu pego o número aqui, ó, que tá escrito na forma extensa, eleva ao quadrado e somo ele mais uma vez. Beleza, por aí eu encontrei um padrão, certo? Pra gente verificar a nossa resposta, então, ó, será que tem tá uma resposta com 6? Já verifica aí pra mim, ó, vê se você consegue resolver mais rápido que eu, ó. 6 seria o seguinte, ó, meu 6 ao quadrado, beleza? Mais o meu 6 pelo padrão que eu encontrei. 6 ao quadrado, pessoal, se você tem dificuldade em matemática, multiplicação, divisão, soma, adição, corre baixa a apostila aí depois da aula, ó, que você vai ser ensinado, né, por mim, eu que desenvolvi essa apostila, desde lá do básico, beleza? Então você vai sair aprendendo matemática, ó. Mas ó, 6 elevado ao quadrado, ó, vai ser o meu 36, beleza? Da tabela da multiplicação. Mais o meu 6 aqui, ó. Eu vou ter então, ó, 42, que é a minha resposta dessa questão aqui de raciocínio lógico, ó. Se 4 é 20, 5 é 30, então 6 só pode ser 42, beleza? Comenta aí, ó, se você identificou uma lógica diferente. Olha só que bacana essa questão de raciocínio lógico aqui que eu encontrei, pessoal. Maria abriu um presente. João abriu 15 presentes. Mateus abriu 19 presentes. E quantos presentes Gabriel abriu? Qual que seria a resposta dessa questão aqui? Você já encontrou a lógica? Se sim, já coloca aí embaixo para mim nos comentários. Qual a alternativa correta? Alternativa A, B, C ou D? E qual que foi a lógica aqui, pessoal? Já que você já colocou aí embaixo nos comentários, qual que foi a lógica que você encontrou para resolver essa questão Vê aqui ó, se é a mesma que eu vou explicar aqui para você. Pessoal, para quem já é mais antigo do canal, ó, sabe que existe três macetes aí ó, que geralmente a gente poderia utilizar para resolver essa questão. Ó. Seria a partir do número de letras, beleza? Ó, eu poderia contar aí ó, o número de letras de cada palavra, beleza? E tentar relacionar com esse nosso número aqui. Maria com o nosso 1, beleza? Ó, João com o nosso 15. Mas esse Maria com o nosso 1 aqui, pessoal, eu já vejo que não poderia estar tá relacionado com o nosso número de letras. Poderia também verificar ó, o número de consoantes, certo? Ó? Poderia verificar também o número de vogais. Mas esse nosso um pessoal já diz muita coisa, ó. Porque Maria, ó, tem duas vogais e, ter, e tem três vogais e duas consoantes, então não poderia ter relacionado esse nosso um, beleza? E qual que foi o padrão aqui que eu encontrei? Eu quero saber se você encontrou um padrão diferente. Mas o padrão que eu encontrei aqui foi o seguinte, pessoal, ó, Se eu relacionar esse é, meu um aqui, ó uma letra, uma letra da posição do nome. Ó. Poderia ser o M na nossa lógica do alfabeto? Não, não poderia ser o M, porque o M está lá na posição é, 15, 16 do alfabeto, não me lembro, mas eu sei que não poderia ser o M. Mas se eu vejo o A aqui no final, pessoal, ó, o A eu sei que é a primeira letra do alfabeto. Beleza, está fazendo sentido. E se o meu João aqui, ó, o O foi a, for a 15 letra? Eu preciso verificar isso. Se você já verificou aí, se não verificou ainda, já verifica aí e tenta mudar a sua resposta que ainda dá tempo, beleza? Mas olha só, se a gente for seguir a nossa ordem do alfabeto aí, ó, vamos ter o seguinte, ó. Vamos ter o nosso A, B, C, D, E, F, G, H, I, beleza? Ó, J, K, L, M, N, beleza? Ó, a gente só precisa até o O aqui, ó. Então, ó, M, N, O, P... E assim por diante, beleza? Ó. Se a gente for contar agora as posições, pessoal, ó, vamos ver. Ó. A A seria a minha primeira posição, beleza? Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 seria o N. Então, a minha quinta posição aqui, a 15 posição seria o O. Beleza, está fazendo sentido. Posso verificar aqui no caso de Mateus, ó, se é 19, ó, N, O, P, Q, R, S, beleza, ó, então seria, ó, 16, 17, 18, 19, beleza, então, ó, o final da letra aqui, ó, corresponde a esse nosso número, então só preciso saber aí, ó, qual é a letra correspondente, ó, o número correspondente ao nosso L de Gabriel, beleza, ó, se a gente for verificar aqui, ó, se é o 7, ó, A, B, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 não é, 7 seria a nossa G aqui do alfabeto, beleza, ó, 12, 12 seria a letra 8, 9, 10, 11, 12 seria o L. Beleza, então ó, só pode ser a nossa letra L aqui, que seria equivalente à 12 segunda posição. Então, o nosso gabarito é a letra B, beleza? Ó, a resposta dessa questão aqui seria a letra B, 12. E aí, você achou essa questão aqui fácil, difícil? Conseguiu acertar? Foi por essa lógica aqui de pensamento que eu utilizei ou você encontrou um método diferente? Eu quero saber aí. Comenta aí embaixo para mim nos comentários, ó, se você encontrou uma maneira diferente, eu só encontrei essa no caso. Olha só que bacana essa questão de raciocínio lógico. Qual alternativa tem 3 setes, 1 5? Qual que seria a resposta aqui, ó? Seria a alternativa A, B ou C? Consegue resolver? Tenta aí, ó, raciocinar um pouquinho e coloca aí embaixo nos comentários, ó. Pessoal, como que a gente vai encontrar aqui, ó, um padrão matemático? Para resolver essa questão, ó. nem a questão mais de padrão matemático, só a questão aqui ó, de português mesmo. Qual a alternativa tem 37, 1, 5? Presta atenção aqui, ó. Esse meu 7 está no, tá no plural, certo? 7. Então, isso significa o seguinte, pessoal. Eu vou ter mais de um 7. Isso aqui já está claro para mim, porque eu tenho ó, um S. Se eu tenho mais de um 7, eu já descarto essa minha primeira. ó alternativa aqui, ó, letra B, beleza, ó, 3715, porque só tem um 7 aqui. E como aqui no enunciado diz, ó, eu vou ter mais de um 7. E quantos 7 eu vou ter, ó? 3, beleza, ó, eu vou ter três 7s. Eu vou ter, ó, 777. 7, 7. Se eu olho nas minhas alternativas aqui, ó, já verifico, ó, que a A e a C possivelmente pode ser uma resposta, beleza, ó, Elas começam com três 7 E aqui é o que tá o nosso segredo, ó. Aqui diz, ó, 1 um e 5. E aí, qual que seria a resposta correta aqui, ó? Qual que seria? Seria A ou a C? Bom, pessoal, ó, se eu tenho 1 um e 5, olha só. O meu 5 aqui, pessoal, olha, ele tá no singular, beleza? Então, eu vou ter um 5 só. Eu tenho, eu tenho um 5 na letra C e eu tenho um 5 na letra A. E aqui, pessoal, ó, 1, um, beleza? Ó? Então, eu vou ter 1 um e 5, beleza? Ó? Então, ó, vai ser um gabarito letra A aqui, ó. Certo? Ó, 77715. E aí, você achou essa questão aqui fácil, difícil? Conseguiu responder ou ainda ficou na dúvida? Concorda com esse meu raciocínio aqui ou discorda? Comenta aí embaixo para mim nos comentários para a gente debater um pouquinho essa questão aqui de raciocínio lógico, beleza? E para saber que você assistiu esse vídeo até aqui, comenta aí, ó. De qual região do país você é, beleza? Eu sou aqui, ó, da região de Campinas, São Paulo. Então, ó, já comenta aí de qual região você é: do Nordeste, do Sul. Esses dias eu estava apresentando um congresso fora em Aracaju e encontrei um inscrito lá. Por coincidência, ele acompanha aqui os vídeos do canal. Então é por isso eu peço sempre para vocês colocarem ainda da região de que vocês é, beleza? Que eu sempre gosto de conhecer um pouquinho de vocês. E é isso. Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Se inscreva no canal, ative o sininho e te vejo na nossa próxima aula. Muito obrigado e até o próximo vídeo.